Vamos começar a aula com uma prova de fogo. Eu quero ver como anda a cultura geral da turma. Dona Clara, o que é um diabético? É um desalmado que adora o diabo. Isso! Até qualquer um. Diabético é o homem que tem um distúrbio no metabolismo do açúcar. Senhor Armando Volta, o que é catedrático? Samarilove, a parte digníssima, é um piedoso cristão que faz suas orações dentro de uma catedral. Meu Deus! Catedrático é o professor titular de escolas secundárias e superiores. Dona Gardênia! Senhor, presentem. No antebraço temos dois ossos. Um é o rádio. E o outro? O toca-fitas. Ai! Não, não, por favor. O outro osso é o cúbito. Cúbito, foi o que eu disse. Senhor Aranha! O que é monção? É onde mora o majorengo do meu patrão. O bacana não mora numa casa, reside numa monção. Ele reside numa mansão, idiota. Aí já. Imbecil. São ventos típicos da Ásia que determinam épocas de seca e assim como também determinam épocas de chuva. Isso acontece em vários países. Seu Galhão Gomiga. Quem tá com o cachorro aí? É o Bip. Tá certo. Depois eu vou lhe mostrar o meu Bip. Quer ver agora? É grande? Quer? Não, não. Ô, joga aí comigo. Toda matéria ou todo corpo que tem a propriedade de se queimar, nós chamamos de combustível. Me dê exemplo de um corpo que pode se queimar. Corpo do bombeiro. Isso. Gasolina, álcool, lenha. Dona menina, conjunto o verbo dormir no presente do indicativo. O verbo dormir no presente do indicativo é eu durmo. Ah. E onde estão as outras pessoas do verbo? Sei lá, ué. Depois que eu durmo, não vejo mais ninguém. Engraçado. Ela é doentinha. É doentinha. Sabe o seu nome? Qual é o apelido da dona menina? Whitney Goldberg. Mistura de Whitney Houston com Whoopi Goldberg. Ela gostou, ela gostou. Qual é o apelido do senhor Armando Volta? Ramalhete de besteiras. Gostou, não vai, senhor gênio? Qual é o apelido do seu gênio? Domador de carrapato. Você não viu nada ainda. Seu Sandoval Quaresma. Opa! O que é um poliglota? Poliglota sou eu mesmo, em pessoa. Poliglota é a pessoa que sabe várias línguas. Pois é. O senhor fala várias línguas? Opa! Olha, eu falo tantas línguas, que quando eu mordo uma delas, não sei qual foi. Vai comendo. Dona Gatifunda. Sim. O que significa a palavra confinar? Confinar, certo. A palavra já está dizendo. É o que diferencia uma novela da outra novela de televisão. É, confinar tem nada a ver com duas novelas de televisão. Mas tem, meu bem. Por exemplo, tem novela Confinar Feliz e novela Confinar Triste. Grande piada. É por isso que eu digo, o salário do professor deveria ser corrigido de hora em hora, de minuto em minuto. É verdade. Dona Gardênia, senhor. De pé. Olha, professor, vou falar uma coisa pro senhor. Essa função que o senhor vai me dar, eu até já sei, porque eu tô meio evidente, mas eu acho que eu vou passar pra dona menina, porque a dona menina é mais velha que eu, é mais experiente. Não, mal aplicada a expressão. Ela não é mais velha, ela tem mais idade. É só isso. Ambas são jovens. Certo. Ambas são exemplos puros da juventude. Dona menina está de acordo em assumir
a vaga, a função que seria atribuída à dona Gadelha? Estou. Ela só vai me dar uma ajudinha. Fique em pé aqui, de frente para a turma. E dê um conselho para a dona Clara. Isso, fica calma. Ainda é cedo, amor. Mal começaste a conhecer a vida, já ansias a hora da partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Irá. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina vai um pouco a sua vida. Em pouco tempo não serás mais o que é. Ouça-me bem, amor, preste atenção. O mundo é um moinho, vai figurar teus sonhos tão mesquinhos. Vai reduzir a ilusão da voz. Preste atenção, vida. De cada morto herdarás só um cinismo. Quando notares, estás à beira de um abismo. Abismo que cavaste com teus pés. A senhora com esse boné ficou uma Milta Nascimento. Sendo que cantando muito melhor do que ele, porque o Milton tem uma bela voz, mas não interpreta como a senhora interpreta. Há uma coisa de dentro que a senhora tira e coloca. É mesmo, professor? Mexe com a gente. Sobre o nome, o senhor está de acordo com a letra desta música? Totalmente. Ainda é cedo, amor. Mal começaste a conhecer a vida. Já anuncias a hora da partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Tá de acordo? Comovido, mestre. Olha, que lindo, lindo. Faz biquinho. Ai, que lindo. Seu Peru. Peru dando mole pra toda a sua prole. Sai, sai. Eu gostaria que você me falasse de Fernão Cortez. Ah, não me venha com churumelas, Tito. Falar sobre as mortas. Como mortas? Mortas. Mortas, sim. Cortez era. O nome já está dizendo, Tita. O quê? Oh, Cortez. Então, Cortez, aquele que faz cortesias. Se é que o senhor me entende. Como é que o senhor soube disso? Ah, foi uma amiguinha minha que eu tenho, a Vilma, com o seu bofe, Wagner. Eles adoram uma paella. Então me disseram que Fernanda era assim uma espécie de musa dos indígenas. E que o único grilo que ela tinha em relação a Tauapa era assim um mexicano bonitão de nome Antônio Milton de Morales. Também conhecido como Pizarro, por causa da sua pizza. Certeza que não é verdadeira essa história. Ah, Tite, Buana. Certeza a gente só tem mesmo da morte. Agora, Tite, com licença, posso me sentar? O que o senhor mais faz é isso, né? É mesmo, né? Ah, Deus o ouça. Então estarei sentado aguardando que o senhor me dê uma nota, que era para eu poder me expressar em relação à rapaziada. Mas, em todo jeito, eu quero convidar a todos para irem para a Irmandade. Guardem suas mágoas para longe. Venham. Venha, senhor. Pedreira. Venha, Sandova. Venham todas. Vamos beber uma aguinha. Vamos. Vamos à escola. Lá se aprende a viver. Seu boneco, vamos lá. Ah, ligador de quebrada. Um assunto. Pois não, Jofia.
Alô, galera, tudo bem? Saudades. Vamos falar de um assunto que o senhor e o Parreira dominam. Qual é? Futebol. Hoje em dia, você sabe que essa noite eu tive até um sonho deveras interessante. Foi um sonho romântico futebolístico. Sonho romântico futebolístico. O senhor sonhou que tava beijando viola? Que isso? Eu ia beijar o viola, ó. Tô fora. Se ainda fosse o Ronaldão. Eu posso contar um sonho pro senhor? Pois não. Mas eu preciso da ajuda dos nobres colegas. Vocês me ajudam, hein, galera? Tá bom. Seu Raimundo, presta atenção. Vinha eu tranquilamente andando pelas ruas da cidade de São Paulo! Quando passei em frente ao estádio de futebol do Corinthians! Obrigado. Aí, devido a este meu porte Atlético! Muito obrigado, muito obrigado. Me deparei com uma linda portuguesa! Maravilhosa. De repente, a portuguesa deu uma piscadinha pra mim. Aí eu segui ela até a estação Ferroviária! De repente, na estação ferroviária, ela entrou dentro de um trem para Santos! Na Baixada, eu comecei a ficar perto da nega e começamos a passear. De repente, eu estava debaixo de algumas palmeiras! Aí eu tirei meu radinho de pilha e comecei a ouvir de Carlos Gomes. Aí começamos aqueles amassos, beijo daqui, tudo amassando ela debaixo da Ponte Preta! Aí a vaquina mexeu comigo. Mexeu comigo, eu fiquei doidinho, meu Deus. Aí aqueles beijos daquela moça começaram a botar fogo no meu coração. Aí papo vai, papo vem, papo vem. Amanheceu o dia, aquele dia maravilhoso, aquela manhã linda. Aí eu peguei a nega, fomos no porto e fomos fazer um lindo e romântico pelas Bermudas, um cruzeiro internacional. Muito obrigado! Muito bem ensaiado. Muito obrigado. Eu temia por isso, eu temia por isso. Eu vou dizer ao senhor uma coisa. Isso aí é negócio pra horas de ensaio. É verdade, é verdade. Demandou tempo. E até o Galhão com bico acertou tudo. Só merece uma nota 8. Poxa, 8 só. 8? Só 8? Se encaixar o Vasco, leva 10. Se encaixar o Vasco, leva 10. Ah, mas aí, galera, como eu ia dizendo, leva 10. Aí, quando eu saí do barco, deu tempo, rapaz, de eu pegar um avião rapidinho. Corri, vim pro Rio de Janeiro. Cheguei no Rio de Janeiro, peguei um táxi, corri pro estádio do Maracanã. Ainda cheguei lá a tempo. De quê? De ver o Vascão ser campeão! Mal encaixado, viu? Foi meu. Mas você sabe que depois que eu saí do Maracanã, o Vasco tricampeão, eu vi uma ave voando. Sim. Aí eu pensei, será que é um flamingo? Aí tinha um português do lado e falou que nada, que ele é um urubu morrendo. Então, vamos para o senhor. Valeu. Então, estou para fora. Depois de tudo isso, o senhor merece ver um novo horizonte. Homem dessa idade. Fez 41. A quinzena passada fez. Queria cantar meus parabéns pro Cebolinha. É mais velho do que eu, né, professor? Nadinha. Sim, professor Raimundo. Ah, Nadinha. Calma, né? Calma. Eu acho que a senhora está com a cintura bem mais fina hoje. Ah. Você acha? É. Você também acha? Não chamei você aqui. Pode recuar. Eu ia medir. Não tem que medir nada. Eu sei as minhas medidas, né? Mas olha, professor, sabe por quê? Pudera, né? Porque o meu novo emprego, gente... Ai, sabe o que eu fico fazendo lá? Pulando corda o tempo inteiro, né? Nossa, você olha. E a senhora achou que a sua cintura ia engrossar? Não, nada
nada disso não, professor, que agora eu sou técnica. Gente, eu sou técnica, sabe de quê? De empulação de corda. É interessante, sabe por quê? Porque pular corda todo mundo se interessa em querer saber, né? Aí um grupo de executivos, eles queriam aprender a pular. Aí o que eles fizeram? Alugaram um quarto enorme, né, Gardênia? É assim, num hotel chiquérrimo. Aí eu vou lá todas as tardes, subo em cima da cama e começo a pular corda. Mas a história não termina aí, não, gente. Sabe o que é o chato de tudo isso? É que eles todos querem pular comigo. Eles só querem ficar pulando comigo o tempo inteiro. Trouxe sua cordinha? Ah, claro, né? Meu material de trabalho eu não deixo em casa, né? Afinal de contas... Dá uma pulaninha aí pra gente ver. Ah, o senhor quer? E vocês também querem? Querem, querem? Então dá uma força aí, né? Um sonzinho pra mim, né? Por favor. Vamos ver. Olha que seu, o seu Armando volta um bom partido. Ah, beleza. É, as medidas são interessantes. Bom partido? Ele tá planejando levar a senhora dele ao mesmo cemitério. Ah, não, esse passeio só comeu. Mas, professor, acho que no final da história é que o chato é isso aí. Entendeu? O quê? Todo mundo só quer pular corda comigo. O que ela acha de mim, professor? O que você acha de mim, querida? É? O mínimo. Eu não dou trabalho. O senhor tá ficando chatíssimo. O senhor tá conseguindo superar a sua chatice. Acalma o senhor, professor. Acalma o senhor. Estou bem preparado. Vou fazer você engolir esse negocinho aí agora. Se deixa melhor, por favor. Por favor, professor. Você prefere engolir o quê? Aquilo ou isso? Não, aqui é minha orquestra. Por favor, mão de vaca. Conceição, Manuel, por favor. Toca. Adeus, amor, eu vou partir. Adeus, amor. Do povo. O senhor está começando uma nova etapa, com um novo texto, com esperança, uma esperança a mais. E preocupado. Decorou direitinho? Vamos gravar com ritmo, né? Vamos com ritmo, bastante ritmo. Isso. Vamos gravar. É porque eu me preocupei bastante, porque ontem, na nossa primeira sessão do mês, nossa reunião religiosa, tu faltastes. Foi boa? Muito boa, muito boa. Baixou gente importante. Tivemos a presença do Dr. Hans, formado em ectoplasma pela Universidade de Frankfurt. Nossa senhora, já estou me arrepiando. Baixou muito espírito de pomba branca? Baixou espírito bom de pomba branca. Agora baixou no meio também muito espírito de porco, né? E tu fostes um. Um dos espíritos de porco eras tu. Não pega com isso, não. Tô te falando sério, estava na sessão. Quem eu era? Tu eras Jesse James. Eu, Jesse? Jesse. Se eu não sei falar inglês, imagina naquele tempo. Hoje eu não sei, mas... Não, meu filho, mas tu baixaste e foste dublado pelo Pedreira. Dublado em inglês. Eu era mal? Muito mal. Danado? Muito mal. Tu eras tão mal, vou te dizer. Teu espírito baixou tão revoltado, mas tão mal. Pior do que o Alexandre. Conhece o Alexandre? Conheço. Pior do que o Alexandre. Baixaste tão mal. Bom, só em Hollywood... Tu desencarnastes duas vezes. Só em Hollywood. É mesmo? Duas vezes. E na última encarnação tua, tu viestes como um bicho. Um bicho famoso do cinema. O mal do jeito que eu era? King Kong? Não, o Bump. Desculpa. Tá abusando da minha fé. Não estou abusando, estou te relatando o que aconteceu na sessão. E como tu não te arrependestes, não criaste juízo, tu fostes condenado à morte como Jet James. Meu Deus.
Eu assisti. Olha, rapaz, tem cabelo em pé. Eu tô aqui assim, tudo em pé. Como é que eu morri? Morreste enforcado. Por isso que, fui enforcado. Por isso que nesta encarnação, ele veio com a cabeça grande. Apertaram muito o pescoço, a cabeça dele. A cabecinha, a tua cabecinha. Aumentou. Teus olhos ficaram projetados. Porque apertaram muito aqui, claro. Então, aí... E me levaram pra te levaram justamente, te levaram para Arkansas, numa diligência. E nessa viagem para, como o senhor fala, Arkansas, eu fiz questão de viajar na janelinha da diligência. Fizeste! Como é que sabes disso? Graças, sabia. Sabia o quê? Na próxima, eu sou Romário. Não. Na próxima, eu vou ser o Dumbo. Vem cá, vou te mostrar a trombinha. Vem cá. Pergunta-lhe o que eu respondo-lhe. Quem nasce em Petrópolis, a mais linda cidade do Rio de Janeiro, é petropolitano. Quem nasce em Pelotas, famosa cidade do Rio Grande do Sul, é pelotense. Quem nasce em Uberaba, cidade de Chico Xavier, em Minas Gerais, é uberabense. Agora me responda. Quem nasce na cidade de Suapé, em Pernambuco, o que que é? Frieira. Salário.